Olá, gente, boa noite, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos, né? A gente tem conversado aí pelo grupo, né? E também de forma privada sobre essa aula de hoje, né? Hoje a gente vai falar sobre a área de desenvolvimento de aplicativos de celular, né? Uma área super, assim, aclamada, né? Pela área de tecnologia. E também pela área de tecnologias educacionais. Vocês hoje vão ter um primeiro contato com esse universo e a gente vai tentar fazer o nosso primeiro aplicativo de celular, que vai ser muito, muito, muito legal, tá certo? Então, assim, eu queria ver logo aqui com vocês de quem já está aqui, né? Quem é que tem aí um notebook que está usando um computador? Porque semelhante à aula passada, né? Olha aí, eita, muito bom, gente, perfeito, perfeito, ótimo. A nossa aula passada, né, que foi com o Scratch, a gente hoje vai usar o App Inventor, que também é uma plataforma criada pelo Meet. Olha só que legal. E lá no App Inventor a gente vai ter que precisar também fazer programação em bloco, né, para poder criar nossos primeiros aplicativos de celular. Mas a sala é no celular. Não, tem problema não, gente. Pode assistir pelo celular e ir fazendo pelo notebook, tá certo? Deixa eu ver aqui se eu consigo abrir a minha internet. Eu tive aqui uma interrupção, gente. Eu peço aí desculpas a vocês, tá certo? Porque a minha internet tem caído muito, sabe? Depois que começou o lockdown. E hoje não foi diferente, sabe? Hoje ela teve uma oscilação aqui bem grande, aí eu estava tentando conectar de todas as formas, aí roteei aqui o celular para o notebook e agora está dando certo. Então a minha 3G do celular está dando mais possibilidades do que a Wi-Fi aqui da internet de casa. Mas vai dar certo, gente. A gente A vai. gente está tendo problemas com a internet como toda essa semana, principalmente. Viu? Não De é uma forma geral, está generalizado. eu acho que como voltou o lockdown, né, aí todo mundo voltou direto para a internet, né, e assim em todos os horários, né, porque antes eu me lembro que quando a gente não estava em lockdown, né, você tinha horários que ficava tranquilo, por exemplo, horário comercial. Agora que está lockdown, qualquer horário que você entre está dando essa oscilação, né? Hora cai, hora fica. Eu vou tentar aqui entrar no WhatsApp Web para poder pegar o link aqui da reunião da gente de hoje. Deixa eu vir aqui. Vou entrar aqui no WhatsApp Web. Certo. Pronto. Sim, teve pessoas que entraram em contato comigo para falar a respeito do cabo, né? Para poder fazer a transferência do aplicativo do computador para o celular, né? Eu acho que o Luiz, né? Foi Luiz. E outras pessoas também perguntaram. Sendo que eu me lembrei agora que há uma possibilidade, viu, Luiz, da gente fazer a conexão via QR Code. Então, a gente pode ler o QR Code e baixar o aplicativo direto para o celular. Então, é uma alternativa legal, sabe? Que a gente vai tentar explorar hoje. Deixa eu vir aqui. Vou entrar agora aqui no Google Meet pelo notebook. Não, Luiz, fique tranquilo que todo mundo sente essa mesma dificuldade, viu? É assim mesmo. Eu estou abrindo aqui o App Inventor. Vou abrir aqui a plataforma. Ah, uma coisa interessante. É bom vocês terem uma conta de Gmail, né, para poder ter acesso à plataforma. Deixa eu fechar aqui as minhas abas. Pronto. Deixa eu puxar aqui agora.
Certo, tem essa aba aqui que eu quero mostrar e tem a outra. Paulo, me perguntando aí algumas coisas. Foi. No chat. Olha aí. Perguntaram lá, foi. Deixa eu olhar aqui. Obrigado, ó, Luiz. Paulo, o cabo pode ser o de uma saída de HDMI para o celular ou precisa ser USB mesmo? Boa. O de HDMI para o celular, eu acho que não vai dar certo, porque ele faz um tipo de transmissão de dados que são só de imagem. No caso do USB, ele tem uma transmissão tanto de carga, né, de bateria, ele recarrega seu celular, como transmissão de dados quaisquer. Então, eu acho que o HDMI, eu não sei se conecta, mas tenta, mesmo assim, conectar HDMI. Certo? Saída, né, do... Cadê? Porque só tem duas saídas USB, uma com mouse e a outra com HD. Espera aí. E uma com mouse e outra com HD externo. Ah, entendi. Clélia, então você tenta... Não, fica tranquila, Clélia. Fica tranquila. Eu vou tentar fazer com que vocês baixem o aplicativo por meio de QR Code, que aí, se for o caso, não precisa nem do cabo USB, tá? Então vamos lá, eu vou abrir aqui o App Inventor, vou compartilhar a tela agora com vocês. Certo, cadê? Deixa eu ver. Só procurar aqui uma coisa. Ótimo, achei. Deixa eu ver se era isso mesmo que eu estava procurando. Sim, é isso. Beleza. Pronto, é isso mesmo. Tá ótimo. Ótimo. Gente, bora lá. Eu vou abrir agora a tela do App Inventor pelo meu computador, tá? Eu vou compartilhar aqui a tela com vocês. Compartilhar uma guia. Compartilhar, pronto. Vamos lá. Pronto. Então, essa é a plataforma do App Inventor, né, onde a gente pode criar aplicativos de celular de uma forma rápida e fácil e também gratuita, né? É uma plataforma semelhante ao Scratch, sendo que o Scratch tem um propósito, né, de fazer animações, games, contação de história. O App Inventor é fazer a mesma coisa, sendo que para aplicativos de celular. Porque eu não sei se vocês lembram, o Scratch era só lá dentro do Scratch. Lembram disso? Você fazia os projetos, né, Vitória? Mas eles ficavam lá na comunidade do Scratch, né? Você podia compartilhar, mas você tinha que criar uma conta lá, né? E aí, com o App Inventor, não. O App Inventor você transfere para outras plataformas. No caso, celulares. Vou transferir aqui o link. A Isabela já fez aí o favor. Obrigado, Isabela. Mas eu vou passar aqui também de onde eu estou, né? Acessando. Professor, Oi, diga. tem que abrir isso aí no celular agora também? Ou precisa ser só no computador dar certo? Não entendi. Tu pode repetir? Tem que abrir no celular também ou só no notebook dá certo? Não, só com o notebook dá certo. Tranquilo. Eu fico com os dois porque eu gosto que vocês vejam eu interagindo com vocês e pelo notebook, né? Mas tranquilo, viu? E o meu notebook tá com a câmera pifada. Ela não tá funcionando. Aí é por isso que eu fico nessas duas perspectivas, sabe? Mas só o notebook já é suficiente. Então, vamos lá? Todo mundo ok aí? Todo mundo conseguiu acessar a plataforma? Se chama App Inventor, certo?
Deixa eu ver aqui. Quem conseguiu, faz aí um legal para mim, diz que tá tudo ok, valeu, deu certo. Pronto. Oi, hein, Paulo? Viu, Paulo? Oi. Eu passei um outro endereço, que é o endereço do App Inventor 2. Certo. É a versão mais nova dele. Tá? Não, é esse aqui mesmo que eu estou usando. Certo. Mas quando vocês forem criar apps, daí vocês podem mudar o idioma já, tá? Sim. Bom, você vai ensinar isso, né? Não, é assim, dá para você mudar o idioma, né? Depois que você entra, e aí fica a seu cargo, né? Se você já quer dar um básico de inglês para os seus alunos, fica no inglês. Se quiser ir para o português, também não tem problema. É uma boa opção também o português. Eu, normalmente, com os meus alunos, né, como eu trabalhava com alunos autistas, alunos superdotados, uma característica que meus alunos tinham, né, é que eles eram muito bons em inglês, principalmente os autistas. Eles eram muito bons em inglês e aprendiam sozinhos, vendo no YouTube, só para vocês terem noção. Eu tinha um, inclusive, que ele falava inglês e japonês. Aprendeu tudo pela internet, tá? Bem legal. Então, vamos lá, ó. Vem aqui em criar apps, certo? Create apps. Ele vai carregar uma tela aqui que vai puxar uma conta sua, né? No caso aqui, eu tenho duas contas. Eu tenho uma pessoal e uma profissional. Não apareceu aí ainda para vocês, né? Deixa eu compartilhar. Era isso que eu ia dizer. Que ele está ainda na página inicial. Não foi para a outra guia quando você mudou. É, porque quando ele abre, né, ele cria uma outra guia, sabe? Aí a guia... Apareceu para mim fazer login na conta do Google. Pronto, é isso. Vai aparecer essa tela aqui, né? Quando você cria... Coloca criar apps. E aí, no caso aqui, eu tenho duas contas, né? Uma minha pessoal, outra profissional. Eu vou criar aqui a minha conta... Eu vou entrar na minha conta pessoal, que é onde tem a maior parte dos meus projetos. Pronto, aqui estão a maior parte dos meus projetos, né? Deixa eu fechar aqui. Isso aqui é muito semelhante... aquela tela de tutorial lá que aparece para o Scratch, tá? Aí você bota do not show again, né? Que é não abra essa janela novamente, aperta continue. Pronto. Professor, é para clicar no criar aplicativos, não é isso? Isso, é. Tá bom. Aí agora, essa é a nossa tela, né? Deixa eu ver se eu consigo fechar isso aqui. Cadê? Setup to your computer. O meu ainda está abrindo, professor. Está lento aqui a internet. Desculpa. Não, não tem pressa não. Fique à vontade. Eu tô professor, só... o meu pediu para... Está falando de termo de serviço. Qual é o... Quem falou isso? Sou eu, a Nayara. Quando eu cliquei no meu e-mail, abri uma página aqui falando sobre termos de serviço para aceitar. É, pode aceitar. Pronto, para mim também, vou aceitar. Professor, aqui só não aparece o celular, não está aparecendo aí o seu. Não apareceu esse celular para você? Não, apareceu start new project, new trash, name, that create. Então deixa eu falar uma coisa, Luiz. Eu vou tirar aqui o compartilhamento e compartilhar para mim. Eu quero ajudar. Tá certo, só um instante. Ah, é assim mesmo, é porque vocês nunca fizeram nenhum projeto.
Tá certo, porque você estava aparecendo no celular, eu pensei que fosse... Não, é porque como eu já criei vários projetos, aí o app Inventor, ele já me conhece, e aí quando eu entro, ele já bota logo o que eu tenho que fazer, sabe? Assim, é como se ele reconhecesse que eu já tivesse feito vários trabalhos, e ele aí diz assim, ah, então eu vou preparar logo aqui a mesa de trabalho dele. No teu caso, tu tem que compartilhar de novo, Luiz, a tua tela comigo para eu te dizer onde é que tu vai clicar. Ó. Pode compartilhar, vou te mostrar. Para mim apareceu aquela tela inicial de Join in the App. Certo. Clélia, então tu vai fazer o seguinte, tu tem como compartilhar a tela com a gente? Sim, se você me orientar, eu faço sim. Pronto, pois então daqui a pouco eu peço, viu? Luiz. Tá, é aquela tela de Welcome to Meet Application Inventor. É que dando as boas-vindas. É, mas isso, Fana, aí aparecem duas opções lá embaixo. Uma para criar um projeto em branco e a outra para fechar. Qual é a que a gente aperta? Deixa eu primeiro ver aqui, gente. Tá todo mundo nervoso. Até agora eu não consegui ver a do Luiz. Peraí, deixa eu colocar aqui. Eu não tenho celular, não. Show, Luiz. Luiz, tu vai lá em cima, certo? Vai em Project. Pronto. Aí tu coloca Start New Project. Beleza. Certo. Aí tu pode botar aí, sabe que nome? É... Fala Gatinho. Pronto, show de bola. Esse vai ser teu primeiro projeto. Pode apertar OK. Aí ele vai aparecer agora aí, tá vendo? Aí tu clica nele agora. Clica ali. Pronto, garoto. Show de bola. Gente, o que vocês vão ter que fazer é isso, sabe? Clica em Projects. Bota Start New Project. E depois bota Fala Gatinho. E aperta OK. Tá certo? Eu vou agora ver aqui a questão de outros alunos, acho que é a Clélia. Pronto, professor, Luiz. Professor, comigo é muito fácil. Eu acho que ele está na tela de boas-vindas, certo? E aí eu tenho que clicar lá embaixo em continuar, não é isso, não? Porque está tudo em inglês. Mas é aquela mesma tela que apareceu para o senhor no começo, com o aplicativo, você faz isso e aquilo, aí tem o aplicativo Story, aí lá embaixo tem continuar ou don't know show again. Eu acho que é continuar, não é não? É isso aí. E deu certo, então, para você? Vamos ver, vou clicar. Aí ele aparece me dando as boas-vindas e está me aparecendo a imagem de um gato, que é o tutorial. Aí tem uma abelhinha, que é Talk to Me, Translation. Aí eu posso clicar em Close, aí pronto, fecho tudo. Eu acho que isso é o tutorial. É, agora abriu, exatamente como no Luiz, pronto. Pronto, então você clica em Start New Project. Depois de Start New Project, primeiro Projects, né? Vocês vão... eu botei Start New Project. Não, já estou dentro, agora eu vou colocar o nome do meu projeto. Deixa eu ver aqui. Pronto. Deixa eu ver onde é que eu estou. Aí eu clico em cima do projeto, do projeto que eu dei o nome, né, professor? É. Deixa eu ver aqui. Beleza, eu acho que eu tenho que compartilhar outro. Oi. Compartilhar minha guia aqui agora com vocês. Beleza. Pronto. Gente, nessa tela aqui, então, vocês vão em Project. Start New Project. E vocês vão escrever Fala Gatinho, certo? Fala Gatinho. Ah, parece que você não pode colocar espaço, né, entre as palavras. Então vocês podem botar Fala, _, Gatinho, tá certo? Que nem eu coloquei aqui, ó.
Aí ele vai criar um projeto novo agora. Pronto. Esse aqui é o meu projeto novo. Bem aqui, gente, ó, do lado do nome da sua conta, na parte superior da tela, você vai vendo os ícones. Vocês têm Project, Connect, Building, Settings, Help, My Projects, View Trash, Guide, Report of Issue. E vocês podem olhar também aqui que tem English. É nesse ícone aqui que vocês podem colocar para português, tá certo? Então você clica, procura português do Brasil, clicou português do Brasil. Vai abrir essa tela aqui para vocês. E depois volta para o projeto, né, do Fala Gatinho, sendo que ele é do zero, né? Tudo bem até aqui, gente? Vocês podem me dar aí um ok? Tá todo mundo acompanhando agora? Tá dando certo? Me digam aí vocês. Letícia, a Rose, Luísa. Sim, tudo bem. Oh, beleza, valeu, Nayara. Ariane, Rayane, Vitória. Pronto, então tá show, né? Tá todo mundo seguindo. Isabela também. Bora lá. Primeiro aplicativo que a gente vai fazer. Eu vou pedir a vocês para olharem bem qual é o conceito aqui do app vindo, né? Vocês lembram que no Scratch, os blocos... Ah, vamos lá. Existe uma diferença aqui entre o app vindo e o Scratch. O Scratch, você já ia direto para a parte de programação, certo? No app vindo, não. No app vindo, primeiro, você vem para a parte de design e depois você vai para a parte de programação. Professor, não entendi. Como assim? Primeiro, tu vai fazer o layout, certo, da tela do que vai aparecer para ti, né, na tela do teu celular. Tu vai colocar os elementos gráficos que tem que aparecer na tela do teu celular. Só depois é que tu vai programar, tá certo? Então vamos lá. Primeira coisa que eu tenho aqui, eu tenho um celular para você ter uma ideia, né, de como é que vai ser organizado os elementos dentro dele. E aí eu vou querer fazer uma coisa aqui. Olha só que legal. Eu vou pegar um botão, certo? Eu clico nele e arrasto para dentro da minha área de trabalho aqui do celular e solto. Quando eu soltar, esse botão ele vai ficar aqui na minha tela organizado desta forma, na parte esquerda superior da tela do celular. E aqui em componentes eu coloco, né, a hierarquia de como esses componentes, né, do meu aplicativo se organizam. Então na Screen One, né, que é o nome da minha tela inicial aqui, eu tenho um botão 1, certo? Que está organizado aqui, alinhado, né, dentro da tela do celular, na parte esquerda superior. Tranquilo, né? Tudo que for dizer respeito a esse botão, qual é a cor do botão, qual é o tamanho do botão, onde ele fica, se dá para eu colocar um texto dentro dele, se dá para eu pegar e colocar uma imagem no lugar dele, tudo que for a respeito dessa componente, né, desse componente, desse botão, vai vir aqui para essa parte chamada propriedades. Tá certo até aqui? Então, ó, vocês podem olhar aqui, ó, que em propriedades do botão 1, tá vendo? Ó, do botão 1, eu tenho aqui que ele está ativado, eu tenho aqui a fonte, ó, quando eu clico em fonte, eu mudo a fonte do texto lá no botão, ó. Tá vendo? Ela fica negrito ou não. Ela pode ficar itálica se eu quiser. Então, ó, quando eu clico, eu mudo lá a fonte. Eu posso alterar o tamanho da fonte, né? Eu vou colocar aqui 20, só para vocês verem. Aperto Enter, eu aumento o tamanho da fonte. Eu tenho como colocar também algumas características aqui na fonte, né? Isso aqui eu não mexo muito, sabe? Família da fonte, nunca mexi na realidade. Altura,
é uma coisa super legal, porque assim, altura e largura no botão é dizer qual é o tamanho que o botão vai ficar na tela, tá certo? Qual é o tamanho que o botão vai ficar na tela. Opa, professor, pode falar, Rogério. Uma coisa que é importante mencionar, alguém perguntou aí, estou tentando ver aqui no chat, se o App Invento ele é gratuito. Tá? E a outra, o outro questionamento que eu vou levantando, tá? É, te perguntaram se ele tem a mesma origem que o Scratch. Tá? Não sei se perguntaram no chat ou se houve alguma pergunta assim. Então, eu vou dizer só uma coisa. A equipe que fez o App Invento foi a equipe que criou a programação do Scratch. Só que depois que a programação do Scratch ficou pronta, o MIT vendeu o App Invento para o Google. Tá? Depois que foi vendido para o Google fez o App Invento como domínio público. Tá? Então, essas questões que ele está colocando já são da linguagem de programação que foi aprimorada pelo Google. Tá? Das propriedades de botão e tudo mais, que lembra a programação do Visual Basic 1 da Microsoft. Viu? Mas é só essa observação, tá bom? Pronto, gente, o professor Rogério aí respondeu. Vocês querem tirar mais alguma dúvida comigo? Tá ok até aqui? Tranquilo? Posso continuar então, gente? Aqui? Me digam aí vocês. Show. Sim. Vamos nessa. Seguinte, até aqui tá de boa, né? Aí você me pergunta, professor, eu quero que o meu botão ele fique do tamanho da tela, sabe? Eu acho que ia ser legal que o meu botão fosse a tela toda. Beleza, vamos lá. Como é que a gente faz isso? Você vai em altura e coloca aqui preencher principal. Clique em OK. Olha só o que acontece. Ele pega a altura toda da tela. Ele vai ficar do tamanho da tela em altura. Mas ainda percebam que ele não pegou a tela toda em largura. Então, eu vou fazer aqui largura também para encher principal. Quando eu clicar em OK, pronto. O meu celular agora ele vai ter um botão, que é a própria tela. E a tela desse botão agora vai ser... O botão vai ser a tela todinha. Olha só que legal. Como é que faz isso, professor? Clique em altura, escolhe preencher principal. Ok. Clique em largura, preencher principal. Ok. Tranquilo até aqui, gente? Bom, né? Vamos lá, bora continuar. Aí vem uma coisa legal. Dá para eu colocar um nome para esse botão, sabe? E aí, como é que você faria para colocar um texto aqui no botão, né? Você pode fazer assim, deixa eu ver aqui, eu vou botar aqui, toca gatinho, ou faz carinho em mim, né? Olha só, vou botar tudo em caixa alta, tá? Tá certo aí? Se eu puxar para um bem cearense 6 mesmo, seria faz carinho em mim, né? Mas faz carinho em mim, tá? E aí você me pergunta, professor, mas esse botão, um dengo, faz um dengo. Ô, mano, não é demais. Faz um dengo em mim. Acho que tá mais para um... Ei, mal, vem cá. Ei, mano, show de bola. Pronto. Então, ó, a rocha aqui, bicho, vai ser legal os aplicativos. Paulo, depois que eu coloco o nome, eu clico aonde? Aperta Enter, só apertar Enter. Obrigada. Nada. Gente, então,
Agora, bora colocar uma imagem aqui, fazer uma coisa bem legal. Eu quero que vocês sigam, certo? Até, bora lá. Pronto, eu vou sair do compartilhamento, eu vou compartilhar agora a tela inteira para vocês verem eu pesquisando, tá? Então, ó, bem aqui, né, eu vou começar a fazer uma pesquisa. Eu vou colocar o quê? Fotos de gatinhos, tá? Eu vou botar aqui fotos de gatos, né? Olha aí que coisas mais fofas, né? Então, bora lá. Eu vou escolher um aqui. Eu vou de preferência, eu vou pegar um em pé, sabe, assim. Deixa eu ver. Ó, essa daqui ficou muito, né? Ficou bem a cara, né, da nossa proposta. Tem outras aqui. Minha proposta, se fosse a minha, eu botava cachorro. Não, eu tenho preferência por gatos mesmo. Então, eu vou botar aqui um gato, ó. Eu sei. Eu vou pegar esse daqui. Vou clicar. Pode jogar com o mais avacalhado que puder. É. Ó, oh, vou salvar na minha área de trabalho. Vou salvar na área de trabalho. Pronto. E agora eu vou lá para o App Inventor. E vou clicar. Presta bem atenção nisso aqui, ó. Eu vou clicar em imagem. Quando você clicar em imagem, ele vai te perguntar, enviar um arquivo. E é nesse momento que você vai pegar um arquivo e vai enviar para o seu botão lá do celular. Você clica em enviar arquivo, escolher arquivo. Ó, o Juan está perguntando como é que coloca em português. Espera aí, gente. Juan, tu vai lá em cima... E bem aqui, ó, do lado do teu ícone da tua conta. Bem aqui, ó, tem português do Brasil, no teu deve estar inglês, né? English. Aí tu clica lá e muda. De nada, meu querido. Vamos nessa. Então, ó, eu vou clicar em imagem, enviar arquivo, escolher arquivo. E vou botar o gato. Aqui, ó, quem veio tirar a foto aqui comigo. Olha aí, gente. É, você começou a falar e veio tirar a foto. Deixa eu ver, professor, não vi, não. Ele já foi para lá. O Pavarotti adora tirar foto. Se fala de foto, ele vem. É o locador. Paulo, por que que a menina ficou atrás do botão? Vixe, não consegui ouvir, que travou. Repete, por gentileza, meu amigo. A minha imagem ficou atrás do botão. E não o botão sobre a imagem. Vixe, só compartilhando para eu ver. Espera aí. Nananana, pronto. Vai, meu amigo, pode mandar aí para eu ver. Tá, deixa eu botar aqui. Ah, mas a gente pode escolher outro animal, né? Se a gente fizer. Pode, gente, fiquem à vontade. A propaganda pelo cachorro está sendo grande, viu? A propaganda pelo labrador. Dá pra ver a minha tela? Dá, meu querido, dá sim. Ó, tá atrás. Olha que onda. Tu colocou essa imagem por imagem mesmo? Clica ali em imagem para eu ver. Ai, homem. Aqui, ó. Cadê? Clica nela. É, clica para eu ver. Não sei. Onde é que tá mesmo, hein? Aqui, ó. Imagem. Foi aqui, ó. Pronto. Aqui, ok, pronto. Né? Isso. Ok. Ah, agora foi, ó. Olha só. Pronto, aqui.
Valeu. Deixa eu ver aqui agora. Paulo. Oi, Diego. Paulo, eu posso buscar essa foto dos meus arquivos também no do Drive? Pode, pode sim, também, viu? É qualquer imagem que esteja no seu computador, Clélio, você pode botar. Inclusive fotos, uma foto sua, é qualquer foto mesmo, sabe? É porque eu estou fazendo estilizada para o gato, porque já já eu vou chegar no porquê, sabe? Tá bom. Tá. Certo, pronto. Show de bola. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Certo. Beleza. Então vamos nessa. Eu vou continuar aqui, vou compartilhar de novo. Vou lá para a tela inteira. Ai, meu Deus. Vai pra quê? Não, tem alguém aí que está tão aperreado com o que está fazendo, que está dando para ouvir daqui o desespero. Roberto, digo mesmo. Ai, desculpa. Perdão. Não, tranquilo, tranquilo. Ó, agora... Oi, Rose, diga, minha linda, pode falar. Professor, é que eu não consegui colocar a imagem. Tinha como repetir aí? Tem sim. Ó, você vem, você já colocou o botão, né? Clicou nele e arrastou para a tela do celular. Agora, você vai em imagem, clique em imagem, enviar um arquivo e depois que você escolheu o arquivo, aperta OK. Aí o arquivo, tu escolhe qualquer imagem que tenha no seu notebook, tá certo? Nos seus armazenamentos, sabe, de imagem. Professor, no meu aqui não aparece a opção imagem. É mesmo, Clara? Será que tu pegou o botão mesmo? Não foi outra coisa, não? Bora dar uma olhada. Compartilha aí comigo para eu ver. Deixa eu ver aqui. Ô, Rose. Meu Instagram, caso o pessoal queira pegar algumas imagens lá, fiquem à vontade. Alô, a imagem tem que aparecer na tela do celular, é isso? Isso, quando der certo, Clélia, ela vai para a tela do celular. E a minha apareceu lá embaixo, onde tem enviar arquivo, ela ficou lá embaixo. Foi mesmo, Clélia. Pois espera só um pouquinho, Clélia, eu vou... Ah, tá, sem pressa. Ajudar quem é a Maria, é? É, pronto, Maria, deixa eu ver. Faz carinho em mim... Dica, largura, texto, valha, que estranho. Ah, tá aqui. Ei, Maria, olha para mim aqui, ó. Não tem a tua tela lá? Tu coloca nela de novo. Sobe agora, sobe. Sobe a tua... Pronto, tá vendo ali, ó, em screen? Embaixo de screen tem text box. Então, tu não puxou um botão, tu puxou foi um box de texto. Aí, o que é que tu vai fazer? Tu clica nele, já está clicado, desce, agora vai descendo, e clica ali em apagar, ó. Não tem ali? Isso, perfeito. Pronto. Agora, tu vai lá no lado esquerdo e puxa botão. Pronto, minha querida, show. Aí agora lá do lado direito, você vai clicar em altura. Isso, bota preencher principal, ok. Largura, mesma coisa. E agora imagem. Pronto, show de bola. Vamos ver agora aí a imagem da Maria. Olha aí, que fofo. É, Paulo, eu tenho que fazer a mesma coisa, me ajuda. É só você compartilhar a tela, Clélia. Obrigado, professor. De nada, Maria, tudo de bom. Vou compartilhar, Paulo. Beleza.
Diga, Isabela. É a tela inteira, né, Paulo? É. Desculpe, pessoal, eu estou agradecendo pelo feliz aniversário que vocês me deram. Tá? Cada um de uma maneira dando o seu feliz aniversário. E eu estou me divertindo aqui, vendo vocês programando. Deixa eu ver aqui, só esperando, viu, gente? Aqui o... Quando compartilhar a tela aqui, ou ajudar a Clélia, aí a gente dá uma pausa para ver se está todo mundo acompanhando e continua, viu? Está dando certo, Paulo? Não, ainda não apareceu. Pronto, apareceu agora, bora ver. Pronto, o meu é um boneco de neve. Eu estou olhando a prévia dele, tá vendo? Estou vendo. Certo. Vou fechar. Ele está bem aqui embaixo, ó. Mas eu acho que eu tenho que repetir os mesmos passos da garota, porque eu não fiz aquelas coisas de colocar altura e largura, imagem. Fiz não. Faz aí, Clélia, aí eu vou te ajudando. Clica aí. Preencher principal, ok. Depois. Ok, ok. Isso. Largura também, a mesma coisa. Show, aí agora imagem, escolhe o bonequinho, ok. Só clicar em ok, isso, pronto. Ah, olha aí. Obrigada. De nada, Clélia. Ó, só vai ter que mudar o texto, né, Clélia, porque tá minha aula. Porque o Schneemann não vai falar miau, vai derreter. Show. Uma pergunta sobre a figura do boneco de neve. É de Tianguá? É não, esse boneco de neve foi uma... foi uma excursão que eu fiz quando eu morei lá fora. E a gente foi para uma casa... Ah, pensei que era de Tianguá. Não, não. Fica. Fica nada, morri de frio e voltei para o Ceará, porque aqui é que é bom, minha filha. Gente, olha só que legal. Então, agora, a gente tem aqui o nosso aplicativo, né? Tem uma frasezinha, faz demo em mim, olha só que legal. Se eu quiser alinhar aqui um pouco, né, o texto que está dentro, né, da minha imagem, eu posso vir aqui, ó, em alinhamento de texto e colocar ele ou para a esquerda, ou para a direita, né, ou para o centro, ele está no centro já. Eu posso escolher uma cor para esse texto, né, eu posso colocar aquele vermelho, ó. Posso colocar ainda preto, posso colocar branco, ou nenhum. Né? Então, assim, você pode customizar esse texto que você está escrevendo aqui, tá? Eu vou colocar da seguinte forma, deixa eu botar aqui ele numa cor mais escura, já que a tela, né, está com um design muito colorido. Deixa eu ver se eu acho aqui uma cor que... O problema é porque a letra em si está numa fonte, né, que na realidade deixa muito fina a letra, né? Deixa eu ver aqui se eu... Aqui não vai alterar, porque é a cor de fundo do botão. Ah, pronto, colocar negrito, já dá uma... algo mais nítido, né? Deixa eu ver aqui... Professor... Eu vou ver aqui oval, não. Já tá, como tá a tela cheia, aí vai ficar assim, né? Oi, diga, alguém queria falar? Dá para trocar a fonte, não? Trocar a fonte, deixa eu ver aqui. Parece que dá, mas não são muitas as opções, não, sabe? Deixa eu ver aqui. Ó. Dá para você trocar a fonte aqui em família da fonte, sabe? No português, né?
Sendo que não tem muitas opções, tá vendo que só tem quatro, né? Então não fica lá assim tão visível, sabe? Mas vamos deixar padrão, né? Pelo menos um padrão. Só tem três, porque esse padrão e sem serif é a mesma fonte. Pode-se dizer que sim. Então aqui, ó, eu posso até apagar logo, sabe? Vou apagar logo isso aqui. E a cor da fonte é lá em cima, né, Paulo? Isso, é. Deixa eu ver aqui. Pronto. Cadê? Ah, Clélia, a cor da fonte é lá embaixo, viu? Minha querida, aqui, ó, em cor de texto. Tá vendo, Clélia? Ali em cima é a cor do botão, mas como o botão é uma imagem... Aí é verdade, eu encontrei, porque lá em cima é a cor do fundo, né? Isso, Clélia, perfeito. Pronto, gostaram do gatinho de vocês? Tá tudo ok aí? Agora eu vou fazer o seguinte, o meu botão picou, como é? Deixa eu ver aqui. O meu botão ficou... Faz a imagem ficar atrás do botão. Meu botão ficou com metade da tela e a imagem com a outra metade. Deus é mais. Gente, bora socorrer o nosso amigo, Juan. O botão dele tá é possuído. Cadê, Juan? Compartilha aí com a gente. Vamos ver aqui como é que a gente pode ajudar o Juan. Engraçado o botão dele ter ficado só metade, tem alguma coisa ali que tem que corrigir, né? Pronto, show de bola. Ah! É porque, Juan, tu pegou dois componentes, uma imagem e um botão. No caso aí, tu tem que apagar o componente imagem lá em componente. Isso, clica nele lá embaixo apagar. Pronto. Perfeito. Agora é só tu pegar essa imagem e clicar lá em propriedades, em imagem, no teu lado direito, inferior, isso. Tu procura imagem. Calma. Não é aí não, Juan. Tu tá clicando em screen. Clica em botão ali nos componentes. Isso, perfeito, pronto. Aí agora tu pode. Vamos ver se deu certo. Olha aí, rapaz. Show. Parabéns, Juan. Show de bola, meu amigo. É isso aí. Perfeito. Era bom ter outros tipos de fonte, né? Tipo, comic, essas coisas. Era, viu, Clélia? Mas na realidade, Clélia, você pode, né? Quando você pega proficiência no aplicativo, aliás, na plataforma, você pode colocar a fonte que você quiser. Contanto que, por exemplo, você use um editor de texto fora, por exemplo, Word. Dê um print na frase ou na palavra que você quer, com a fonte que você quer, e você acrescenta no App Inventor como imagem. Porque ele é realmente limitado, né, nas questões de fonte. Mas como você pode transferir qualquer imagem, então você pode transferir a imagem dessa tua frase ou palavra com a fonte que tu quer. É uma alternativa, né? É explorar, né? Não, tu vai ver. Daqui a pouco você tá desenvolvedora da Google, já. Meu senhor, eu explorei aquele Scratch a semana toda. Ai, que legal, Clélio, massa. Não, não é divertido, né, Clélio, entrar nesse universo, né? Quebra-cabeça, precisei de ajuda. Gente, que você fez. Deixa eu ver aqui agora, vou voltar lá para o nosso aplicativo. Gente, 8 horas eu vou dar um intervalo para vocês, tá? Vocês podem ficar tranquilos, 8 horas da noite. Eu dou uma pausazinha, tá certo? Aí de 8 até as 8h20 a gente dá uma descansada, bebe uma água, conversa um pouco, aí volta, tá certo? Então, cadê o teu nome? Teu nome sumiu, Paulo. Não tá mais não aí.
O meu nome? O nome do teu botão. Não estava no meio do gatilho? Foi, eu tirei. Na realidade, eu tirei. Mas vocês querem, né, que eu bote? Deixa eu botar. O meu tá lá, não tirei, não. Pronto. Deixa eu ver se eu acho uma outra cor aqui mais escurinha. Cadê? É porque se colocar cor clara, né, com esse fundo, aí fica sem destaque. É melhor um azul mesmo, escuro. Pronto. Beleza, beleza, beleza. Gente, agora a gente vai fazer o próximo passo. O próximo passo vai ser vocês colocarem som. Som. Quando você clicar no gatinho, ele tem que emitir um som. Tá certo? Olha aqui o meu vício, né, em games aqui aparecendo, né? Melhor plataforma de compra de jogos online que vocês podem imaginar. Não é não, Juan? O Juan me entende. Então, bora lá. Vocês vão fazer o seguinte agora. Vocês vão lá em paleta, aqui, ó, no lado esquerdo, vocês têm algumas funções, né? A primeira que a gente utilizou foi botão. Olhem só a quantidade de funções que existem no App Inventor e que a gente nem vai usar hoje porque não dá para explorar tudo. Só para vocês terem noção. Então eu desço aqui e eu vou em, deixa eu ver, eu acho que é mídia. Cliquem em mídia, tá certo? Cliquem em mídia. E vocês vão pegar som, tá certo? Som. Clique em som, arrasta para a barriga do seu gatinho. Ou do seu, da sua imagem, tá certo? Clique em som e arrasta para dentro da área de trabalho. E solta. Pronto. Quando você soltar, vai aparecer aqui som, né? Na hierarquia dos componentes. E vai aparecer aqui som 1. Intervalo mínimo 500 e fonte. Tá certo? 500 e fonte. Tranquilo, gente, até aqui? Me deem aí um sinal de luz, um sinal de fogo para eu saber que vocês estão me vendo. Sim, beleza? Tudo bem, tudo bem. Show! Eu adoro as duas do Juan. Pronto, Lia, Lana, todo mundo, show de bola. Pronto, então agora o que é que a gente vai fazer? Estão percebendo que aqui tem uma fonte, né? Então, essa fonte é para eu puxar um arquivo de música ou um arquivo de som. O que é que eu tenho que alertar vocês? Não vão colocar aqui uma música toda. Estão entendendo o que é que eu estou querendo dizer? Professor, eu tenho aqui uma música em MP3. Vai funcionar? Vai, mas ela não vai tocar toda. Ela vai ter um intervalo curto de tocar, tá certo? Então, vocês têm que escolher aqui um som que seja curto. No caso, eu vou botar um som de um gato miando. Tem como gravar na hora? Tipo, fazer uma gravação? Tem. Tem como você gravar e mandar o áudio dessa gravação para cá também. Mas aí, no caso, eu já vou pegar de uma biblioteca de sons que é para ajudar vocês, tá certo? Então, anotem aí o que eu vou fazer agora. Eu vou aqui nos meus favoritos. Ai, deixa eu ver aqui. Certo. Gerenciador de favoritos. Beleza, vamos ver aqui. Eu tenho aqui autismo. Eu uso muito esses projetos com os meus alunos com autismo, sabe? Então, eu tenho aqui uma biblioteca online que é de sons de animais, sabe? Pronto. Eu vou mandar o link agora aqui para vocês. Beleza. Pronto. Eu tenho aqui vários sons, eu vou procurar um aqui de gato.
Ah, eu tenho que colocar compartilhamento de guia, né, para vocês poderem ouvir. Deixa eu botar aqui. Cadê o... Ah, tá aqui. Show, vamos lá. Esse gato tá engasgado, parece que tá morrendo, né? Mas vou ver o outro. Ó, oh, eu gostei desse. Ei, gente, esse aí ficou... É o gato louco. Peraí, gente, eu saí do foco total. É, Paulo, aí quando aparece esse baixar grátis, a gente tem que clicar nisso? Não, né? Eu nem ouvi o que é que você está falando, o que é que você perguntou. Eu estou falando que aparece uma tela quando eu clico nesse baixar, de baixar grátis, não é isso? Isso, é isso aí, velho. Vou ver o outro gato aqui. Vamos pro outro agora. É o pior do que o outro. Eu vou pegar esse pior aqui. Esse último é o melhor de tudo. Ai, ai, eu comejo. Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu vou fechar. Eu acho que isso aqui é vírus. Ai, ai, eu comendo. Pronto. Aí agora eu vou botar aqui. Ai, ai, eu comendo. Isso aqui. Sim, seu download e não iniciar. Deixa eu ver aqui. Se eu clicando. Opa! Foi para uma outra tela quando eu clico lá. Ó. Não sei se vocês viram isso. Deixa eu mudar o compartilhamento aqui. Ai, ai, gente, essa aula tá show de bola, viu? Ô, comédia. Cadê? Vamos ver aqui. Ó, vou mandar agora, tá, gente? Ó, clicou em download aqui. Pronto, aí baixou o som aqui. Deus é mais, ô, comédia. Vamos lá. Há uma coisa que eu estou me perguntando aqui. Se WAV, eu não me lembro se o formato de arquivo WAV o app Inventor lê, tá, gente? Então, se ele não lê, aí a gente muda para MP3, tá certo? Não é nenhum mistério, não. Mas é bom vocês terem esse banco de dados aí para vocês, tá? Aí é... Falou, a gente vai na mesma função, né? Agora que com a imagem, a gente vai lá em buscar o arquivo, não é isso? Isso, muito bem, é exatamente isso. Eu vou sair agora aqui do compartilhamento. Cadê? Ai, esse gato foi demais, ó. Cadê? Agora eu vou botar aqui tela inteira de novo. Qual o médio, viu? Essa do gato foi show. Vamos lá. Aí agora. Aí agora eu vou fazer o seguinte. Vamos lá. Cadê? Pronto. Vamos lá, né? Pronto, tá aqui. Aí a Clélia perguntou, professor, eu vou fazer a mesma coisa agora com o som, não é isso? Exatamente. Clique em som. E em fonte, tu coloca enviar arquivo e escolhe o arquivo do som, né, que tu baixou, que tá aqui, ó, cat. E bota ok. Pronto, tá aqui meu som já dentro da biblioteca, né, do app Inventor, tá, para ser utilizado já na nossa programação. Deixa eu ver aqui se dá para rodar para ver. Preview.
Vamos ver aqui um preview. Deixa eu ver. Ah, isso aqui está a tela inteira, então vocês não vão ver. Eu tenho que botar a guia específica. Pronto, deu certo. Oh, comédia, viu? Pronto, agora vamos lá. Cadê? Agora, deixa eu ver onde é que está essa guia do meu app invento. Só um momentinho, gente. Ah, tá aí. Tô amarrada. Em nome de Jesus, viu, Rose? Em nome de Jesus. Não conseguiu, Rose? Espera aí que a gente vai lhe ajudar já, já. Ei, gente, deu certo. Então dá pra ler, viu, WAB. Ô, minha de moral, viu? Gente, bora lá. Cadê a Bia? Como é que faz para ouvir? Deus é mais. Você clica aqui, ó. Em mídia, você clica nele e coloca preview. Aí dá para você ouvir o som que você baixou. Ei, eu também, viu? Gente, eu... O meu aqui tá esperto, ó. Rapaz, tá muito legal esse vídeo, Rogério. O colaborador aqui, ele veio deitar aqui pra ver se acha. De onde vem esse som? Ai, meu Deus do céu. Cadê a Rose? Rose, você ainda tá com dificuldade, meu amigo? Vamos lá. Do som, professor. Não consegui inserir o som. Baixar. Não consegui baixar. Tu consegue, Rose, compartilhar a tela comigo? Não, não consigo, porque eu estou usando aqui, eu estou assistindo aula no celular e estou fazendo um computador. No notebook. Espera aí, deixa eu ver aqui como é que eu te ajudo. Ah, pronto, Rose, ó, a Vitória está falando contigo. Ó. Diga, Vitória, dê uma luz, minha amiga. Aperta nos eu três. Eu não consegui botar o áudio, não, eu estou perdido. Ó, tu consegue compartilhar a tela, né? Compartilha a tela aí comigo, então, pra te ajudar. Eu? É. Tá. as abas que não devem estar abertas. Certo. Bota compartilhar a tela inteira. Não. Vixe, então ele tá vendo outra coisa, viu, Rocha? Ele tá com outros sites abertos aí, viu? Tu entendeu, né, Juan? Bora lá, viu? Pronto, tão vendo aí? Onde é que eu vou aqui colocar o áudio? Ó, você vai em mídia, lá do lado esquerdo, procura mídia, isso, clica em mídia. Você tá nem acha mídia ainda, homem? Onde é que tá a mídia? Essa é a mídia, é a mídia. Bota embaixo de organização. Tá embaixo de organização. Ah, onde é que tava? Lado esquerdo, tá do lado direito. Ah, tá. Vai descendo. Aí tem organização lá embaixo. Debaixo de organização é mídia. Achei. Mídia, tá aqui. Som, né? Isso, puxa pra esse cachorro. Tá. Pronto. Aí agora vai lá no lado direito e clique em... Ah, tu já tem um arquivo de som? Tem? Tenho não. Beleza. Pera aí. Então tu vai clicar nesse link aqui que eu vou te mandar. Pera aí. Não, tenho. Foi personalizado. Eu pedi uma amiga pra mandar... Tu tem, viu, Beto? Eu pedi pra uma amiga me calar. Um som e mandar o áudio no WhatsApp. Cuidado pra não botarem aqueles áudios, viu, gente? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Clique em fonte, então. Cadê isso? Isso. Aqui, tá. Ei, Juan, eu não pensei só nisso, Juan. Pronto, deixa eu ver agora. Foi o arquivo. Pronto. Cadê? Pronto. E arquivo, é? Ou não precisa? Não, acho que tu já... Vale o que é que tá acontecendo. Pronto, sobe a tua tela agora. Ah. Clique em som para eu ver. Clique em som. Tá. Pronto, já tá tudo ok. Tá ótimo. Ah, só uma curiosidade. Você pode fazer um preview do seu som aí? Ah...
Não vou perguntar mais, eu já entendi já. Então, gente, pode... Não dá para ouvir, não. Não, dá para ouvir sim. Se você clicar aí no WhatsApp, vai aparecer lá preview. Pelo amor de Deus, pode? Ah. Gente, se prepara. Pronto. Tá só. Quem esperaria isso, viu? Muito obrigado, meu querido. Foi show. Gente, quem é que mais, quem mais está com dificuldade aí? Ei, Rogério, tinha que ser do dia do seu aniversário essa aula, viu? Porque ela tá animada, tá animada, tá, viu? Gente, quem mais está com dificuldade aí que queira uma ajuda? Deixa eu ver aqui. Já, já, a gente professor, vai... Eu posso mostrar para você, pro, Paulo, né? Eu posso mostrar só para ver se está certo? Pode, Vitória, manda ver. Ai, ai, eu comendo. Eita, Vitória, tu é fã daqueles animes, né? Tá bem a cara daqueles animes, ficou massa. No contato. É, agora clica em cat para eu ver. Tu escolheu o gato, o som do gato mais comportado, né? Pelo que eu vi, que é o cat 1. Por quê? É o preview, bota. Não, que tem uns... Que diabo é isso? Peraí, não é? Bota. É, parece mais um lobo, né, gente? Mas tá lindo aí. Tá tudo ok, viu? Ah, ok. Jesus do céu, rapaz, essa aula vai ser massa demais. Né? Parabéns, viu, Vitória? Poxão. Vamos embora, minha gente. Continua. Ninguém quer intervalo, né? Então vamos seguindo. Eu ia propor para você, Paulo. Você já fez um chat já no App Inventor? Não, nunca fiz, não. Nunca fiz, não. Pois é. Eu ia propor para vocês a ideia de tentar fazer um chat entre eles. Isso é mais complexo, viu, Rogério? Não é, não é uma programação tão básica, não, viu? Chat requer uma série de outras programações lá. Okay. Tem um nível de programação maior, acho que é de intermediário para avançado fazer chat. Não, não, não para essa semana, podia ser para outra. Tá, tá certo, aí é... Porque para eles hoje que estão vendo pela primeira vez é colocar mesmo assim o nível lá em cima, que sabe? Você ia pensar mais? Tô com medo de traumatizar algumas pessoas aqui. Deixa eu... Opa, alguém falou aqui, deixa eu ver. Paulo, e quando a gente sair, isso fica salvo? Perfeitamente, Clélia. Nem se preocupe. Hoje não é o primeiro dia da oficina. Olha, Vitória, isso foi uma ironia, Vitória, porque realmente... Não, professor, não. Não, é porque eu acho que para uma primeira aula, botar vocês para fazer um chat, vocês iam sair correndo daqui, viu? Não iam querer nem ver, viu? Não, mas foi uma dúvida, foi uma dúvida. Hoje é o primeiro dia da oficina, né? Não, vai ter outras, então não vai dar para aprofundar. É porque eu não quero assustar vocês, sabe? Porque... Tem muita coisa ainda para ver aqui. Eu peço para sair e ir lanchar. Ah, olha aí, a Clélia quer um intervalo, né? Sim, teve, viu, Vitória? Semana passada teve. Não, eu não quero intervalo, não. Eu estou fazendo uma sátira em cima da sua sátira. Se você inventar com chat, eu vou dizer assim, eu vou pedir para sair e vou lanchar. Ah, perfeito, Clélia. Pois então, gente, ó, vamos fazer uma pequena pausa aqui. Deixa eu ver aqui. Cadê? Peraí, só um momentinho. Eu vou tomar meu som gerado. Não, peraí, gente. Eu ainda vou falar se vai dar certo a pausa. Eu tô aniversariante, pô. Tenho que tomar o som gerado. Deixa eu só arrumar aqui uma coisa aqui. Peraí. Cadê? Não sai ou não, gente? Pelo amor de Deus. Não sai agora, não. Cadê?
Deixa eu ver aqui. Espera aí. Ô, Paulo, você acredita que eu coloquei até sono? Eu gravei só no Scratch, nos meus vídeos, e eu fiz 3 cenários, por isso que eu quebrei a cabeça. Mas ficou tão legal, tão legal. Ai, Clélia, que massa. Ei, Clélia, investe nisso, porque assim, se você já demonstrou esse talento, então é porque, minha amiga, assim, você tem como fazer mais. E quem sabe isso daí virar pesquisa para ti, para a graduação, para a agora com ele. Agora com ele a gente tem que ter muito cuidado, porque tudo tem que ter um tempo, né? E esse tempo pode influenciar em todas as cenas, em todas as falas, no som. Então tudo tem que ser cronometrado. É muito interessante. Não, é fantástico, Clélia. E assim, quanto mais você for mexendo, mais você vai ver que vai pegando proficiência, sabe? Deixa eu ver aqui se eu consigo... Beleza, deixa eu ver aqui um negócio. Eu estou tentando fazer uma apresentação aqui. Deixa eu ver se eu consigo pelo celular. Espera aí. Apresentação de tela, né? Cadê compartilhar a tela, então, né? Deixa eu ver aqui. Pronto. Gente, é só um instante, é bem rapidinho, só para eu ver aqui uma coisa. Deixa eu ver aqui. Beleza. Eu estou com um certo medo que uma certa pessoa estava demonstrando agora há pouco aqui, sabe? E mostrar a tela inteira do celular, né? Agora eu estou na mesma... situação, exatamente, Vitória, eu tô com medo. Estou me comprometendo aqui, porque eu vou abrir a minha galeria de imagens, né? Então, eu tô organizando tudo aqui. Então, vamos lá. Gente, hoje é um dia todo especial, né? Eu acho que o professor Rogério está aí, ou ele já foi tomar o São Brás dele? Professor Rogério, o senhor está aí? Deixa eu ver aqui. Acho que ele já saiu, gente, foi lá tomar o São Brás dele, sabe? Cadê ele? Saiu mesmo. Foi tomar o São Brás. Então, gente, a gente vai fazer o seguinte. Saí nada! Olha aí, ó. Saí nada! Gente, ó. Tão gelado aqui. Pronto. Então, São Brás, eu tenho histórias muito tristes só quanto o São Brás. Eu viajei muito de ônibus com o São Brás. Bicho, não, mas hoje não é um dia de tristeza, apesar de... Né, a gente está vivendo todo um contexto muito difícil, né, aqui fora, né, mas hoje eu acho que a gente tem que ter muito o que comemorar, não somente por nós estarmos todos juntos aqui nessa formação. É, né, refrigerante de caju, não é cajuína. A gente tem também aqui o aniversário, né, do professor Rogério, que alguns alunos fizeram alguns vídeos aqui para mostrar a você, viu, Rogério? Eu acho que eu fui a única pessoa até agora que não lhe deu os parabéns oficialmente nas suas redes sociais, porque eu queria, né, dar esses seus parabéns agora, né, durante a sua aula. Acho que nesse momento aqui seria o momento para eu poder falar com você e lhe dar esses parabéns, lhe agradecer por ser esse professor tão generoso, uma pessoa tão... atenciosa com os alunos e também uma pessoa que sempre quando coloca a pesquisa dentro da universidade como algo que você defende muito, você sempre a defende, né, querendo fazer com que todos tenham espaço a esse universo, desde os graduandos até os seus alunos de doutorado, coisa que é muito difícil de se ver, né, na nossa cultura acadêmica. Então você sempre foi muito generoso. E esse momento é um momento de generosidade, né? Então, agora, eu vou mostrar aqui alguns vídeos que alguns alunos enviaram, né, para você, por mim, né, no privado. E aí, a gente quer ver o seu react, né, agora desses vídeos, tá? Vou compartilhar aqui a minha tela. Espero que não apareça nada comprometedor da minha galeria, pelo amor de Deus. Mas vamos lá. Aqui... alguns desses vídeos. Vou começar aqui por um. Vocês me dizem aí
se estão vendo, tá certo? Tá todo mundo visualizando aí? Tá tudo ok? Sim. Sim. Me digam se sai o áudio, tá certo? Ah, olha só. Aqui diz que tá impossível durante uma chamada, né? Alguém tem uma ideia de como eu possa compartilhar, então? Me digam aí vocês. Pelo computador não, professor. Ah, então eu posso enviar esses vídeos para o professor, mas eu queria pegar o react dele, sabe, aqui. O que é que você... Não, eu quis então, dizer... Você abre o WhatsApp web e tentar apresentar... Tu manda tudinho pelo WhatsApp dele, aí vai apresentando o do WhatsApp dele mesmo. Pronto. Pra gente não ficar vendo as conversas. Ah, tá. Olha, entendi. Rogério, pode ser assim, pode. Eu vou te mandar agora aí. Sim, eu preciso desligar o seu... a tua tela. Vou te mandar, então. Oh, coisa boa. Não, o pessoal aqui já foi logo falando aqui, né, que... Ó, primeiro vídeo... Acabei de mandar, Rogério. Vou mandar todos, tá? Pode mandar. Ó, ficou muito fofo, sabe? Assim, todo mundo que pôde mandar, né? Mandou um vídeo, mas a Luana me deu uma ideia também muito boa que a gente vai fazer já já, né? E aí o professor Rogério vai abrir agora esses vídeos aqui para vocês verem pelo WhatsApp web dele. Chegou dois vídeos aqui, tá carregando. Tá certo. Tô mandando um por um. Faltam só mais dois. E depois eu vou aplicar aqui a ideia que a Luana nos deu. Pronto, então vamos lá, gente. Já agora é esperar o professor compartilhar a tela dele para nós vermos, né, qual será aí a reação dele. Vou tentar aqui compartilhar, gente. Mas tem sido muito bom, viu, Rogério? Essa parceria nossa, assim, essa parceria com estes alunos, eu tenho gostado muito, gente, de estar com vocês. E essa receptividade de vocês a esse nosso projeto é que faz com que a gente queira retribuir mais a vocês com aprendizados, viu? Olha aí, começou, bora lá. Vou tirar minha câmera. Parabéns, professor Rogério. Obrigado. Deixa eu ver aqui mais. Olá, professor, boa tarde. Meu nome é Clélia e eu tenho o prazer de estar na sua disciplina nesse período de pandemia, né? E tenho aprendido muito na sua disciplina, tenho adorado tudo que eu tenho aprendido, principalmente agora no finalzinho, né? No começo das suas aulas também, tive muitas coisas maravilhosas que eu aprendi e não sabia, e é esse o intuito da educação, né? E agora no finalzinho, o senhor nos presenteou com as aulas do professor Paulo, está sendo maravilhoso, tenho quebrado a minha cabeça, pedido ajuda, às vezes eles não me ajudam lá no grupo, mas... Eu estou adorando, principalmente o Scratch, é muito legal. Eu quebrei a minha cabeça essa semana inteira, mas eu consegui fazer o meu vídeo. E gostaria de dizer para o senhor que o senhor tenha um feliz aniversário, que seja muito feliz, tá certo? Alles Gute zum Geburtstag und viel Glück. Isso quer dizer mais ou menos feliz aniversário e muita sorte em sua vida. Um abraço. Vamos ver o próximo. Professor Rogério, feliz aniversário, tudo de bom para o senhor, muita alegria, muita felicidade e saúde. Que o senhor esteja bem e parabéns, viu, pelo seu aniversário e mais esse ano de vida. Obrigado, meu jovem. Oi, professor Rogério, passando para lhe desejar um feliz aniversário, muita paz, saúde, amor, que seu caminho seja de muita luz. Feliz vida, professor. Saúde. Beijos. Professor, eu
aqui é a Bia, vim desejar um feliz aniversário, muitos anos de vida, que o senhor tenha muita saúde aí pra dar aula pra gente por mais muito tempo. Oi, professor, boa noite. Eu queria desejar os meus parabéns para o senhor. Desejo para o senhor tudo de bom, uma vida plena, de muita felicidade, de muito amor, saúde para dar e vender, principalmente durante esse contexto. E agradecer por essa disciplina que está sendo maravilhosa. Gratidão. É, gente, muito obrigado, eu agradeço por estar aqui, sabe, a turma de vocês de sexta-feira me cativou, e me cativou porque eu me identifico muito com o aluno trabalhador, o aluno que faz a disciplina à noite, muitas vezes na sexta-feira está cansado, gostaria de estar descansando e a gente pode fazer uma festa, né? Porque quando a gente se encontra na disciplina, tá? E agora com a presença do Paulo, que ele está nos presenteando com a sua presença, então a gente, hoje eu fiquei impressionado de ver 6:30 da tarde vocês chegando, todos animados, motivados, né? É difícil a gente conquistar isso na graduação e na era que nós estamos vivendo, né? E a gente tendo consciência de que a gente ainda vai ter que viver um bom tempinho com isso, né? Então, a gente tem que ter muito ânimo e tem que levar esse ânimo para os outros professores também. Afinal de contas, na faculdade de educação, às vezes é muito difícil. As pessoas têm várias disciplinas, várias ações. Todo mundo tem que trabalhar muito, né? E a gente quer fazer com que vocês vivam, antes de viver uma aula onde tem o conhecimento, viver uma experiência significativa de vida. Tá? Então, eu espero que a gente esteja conseguindo fazer vocês viverem isso, não é só a questão da tecnologia, mas é a questão da gente poder se conhecer um pouco, se abraçar um pouco. Esse ano foi difícil, está sendo difícil, a gente não se encontrar fisicamente é difícil, mas mesmo que não seja ainda um encontro presencial, a gente está se vendo ainda, tá? O Paulo, ele esqueceu de mandar o da Luana, não foi, Paulo? Foi, Rogério. Eu peço desculpas, a Luana me mandou faz tempo, viu? E aí então, manda aqui o da Luana. Pronto, mandei agora o da Luana para você, tá? É esse último que está em cima. Esse? É um que tem 17 segundos, 8:23. Tá. Estamos carregando. Massa, ó. Amei, do Mago Supremo. Maravilhoso. Amei. Então, faltou o meu. Mande. Mande, a gente vai poder ver. Mas ele já está aí enviado, é um desses últimos. Deixa eu ver, esse aí. Oi, não, professor, esse. Boa noite. Eu queria desejar os meus parabéns. Esse que tem 57 segundos. Desejo para você. Qual que é? É esse que tem 57 segundos. 57.
Ah, 58, né? Não. Ah, já vi. Olá, professor Rogério, tudo bem? Passando aqui para lhe desejar um feliz aniversário, né? Que nesse ano novo, que esse ano novo que se inicia para você, seja um ano repleto de muita saúde, muita paz, né? Muitas felicidades e muitas alegrias, né? Estamos vivendo em um ano atípico, em que muitos estão lutando pela sua vida. E eu quero lhe parabenizar, porque você é uma pessoa vencedora, que você conseguiu vencer este vírus, né, que está assolando a nossa sociedade. E dizer que eu lhe desejo muita paz, muita saúde e muita prosperidade. E muito obrigada por ser um excelente educador. E muito obrigado por estar nos transmitindo experiências incríveis. Muitíssimo obrigado. Mas tudo isso só é possível graças ao apoio que vocês estão dando a gente, tá? E também o apoio que o Paulo, meu orientando agora de doutorado e também aluno, né? Ele está podendo propiciar junto a vocês, tá? Então, eu quero parabenizá-los por estar avançando. Eu vi agora o que a Rose falou. O pessoal escuta realmente falar de informática na educação, pensa que vai ser uma disciplina pesada no sentido de que os conteúdos vão ser massivos, destrutivos, e não é isso que acontece. Tá? Professor. Pois não. É o Roberto. Pode falar, querido. Queria aproveitar que você está falando isso, ele pediu desculpa. Teve uma aula que eu fui extremamente arrogante com o senhor, mas não foi arrogante por ser arrogante, foi arrogante porque sou jovem, estou começando, e claramente sou arrogante por isso. Então, desculpa, tá, professor, pelaquela vez que a gente teve... Aceito as desculpas, mas eu também percebi que você tinha ali suas razões, tá certo? Você tinha suas razões, você tinha os seus motivos ali, você me fez refletir sobre muita coisa, tá? Então, a sua atitude foi muito bonita, tá? Porque eu percebi que você já tinha me pedido essas desculpas praticamente uma aula ou duas aulas depois, quando você ajudou bastante no conteúdo, Roberto. Roberto, isso daí acontece muito no momento acadêmico em que a gente vive. É difícil para a gente também, tá? Eu sei que é difícil para todos vocês, tá? Mas eu creio que nós superamos isso, né? Nós nos tornamos maiores que essas diferenças. Obrigado, gente. Obrigado a todos vocês, independente de terem compreendido ou não. Independente de qualquer coisa, hoje eu faço a festa do meu aniversário com vocês. E sinceridade, tá? Num certo sentido, estando aqui em casa e com vocês, eu estou fazendo uma ótima festa de aniversário, tá? No isolamento, mas não sozinho. Nós estamos isolados, mas a gente pode perceber que a gente não está sozinho, tá bom? Muito obrigado, gente. Eu me emociono diante dessas coisas, eu vou desligar aqui o vídeo um pouquinho, tá? Um abraço para todos vocês. Paulo, é com você. Valeu, Rogério, você merece, meu amigo. Viu? Gente, que lindo, né? Foi muito emocionante mesmo. Eu acho que está todo mundo no clima, né? Assim, emocionado também
Eu vou dar uma pausa agora, até para nós todos nos restabelecermos, né, de tudo que nós vivenciamos agora, certo? Daqui a 20 minutinhos, 8h40, tá certo? 8h40, não, 8h50, tá? A gente está voltando, tá certo? A gente se recompôs um pouco, né? Parabéns, tudo que o professor Rogério falou é verdade, sabe, gente? Não somente faço dele as minhas palavras, como também o complemento. Vocês realmente têm sido muito generosos, assim, muito atenciosos conosco, têm topado, né, esse projeto junto conosco. Vocês tinham uma ementa e um caminho de curso, um caminho de disciplina já muito bem definido, e o Rogério deu essa ideia da gente dar essa formação a vocês, e vocês compraram assim, de imediato, e estão fazendo o máximo para essa disciplina ser o mais produtivo possível. Então, a gente realmente agradece a vocês por isso, viu? Então, vou dar um tempinho, 8h50, a gente volta, tá certo? Até já já, viu? Voltando, minha gente. Quem está comigo aqui? A Rocha, Paulo. Quem está comigo aqui? Estou com você neste momento, nesta mesa branca. Vixe, Maria do céu, nessa mesa branca. Deus é Pai, viu? Vamos lá, gente, começa essa sessão mediúnica que se iniciou às 7 horas e vai até às 9h30. Ainda tem muita coisa aqui para a gente fazer, viu? Tem muito celular aí possuído para a gente exorcizar. Então vamos nessa. Tem gato aqui, ó, o gato miando. Vamos lá, cadê aqui onde é que eu compartilho, meu pai? Tem que compartilhar a guia. E eu acho que é essa aqui que a gente estava fazendo, né? É essa aqui mesmo. Vou tocar aqui o sinal aqui do intervalo que acabou. Miado sofrido, viu, Paulo? Esse gato tá em prisão de ventre ou alguma coisa pior, viu? Pelo amor de Deus, né? Vamos embora, minha gente. Olha, todo mundo já fez isso tudo aqui já. Já colocou um botão, já colocou um som. Agora a gente vai programar. Agora vem a coisa, gente. Quando eu mostrar para vocês a programação que a gente vai ter que fazer para esse gato sair miando, vocês vão dizer assim, não, professor, não acredito que é só isso, não. É só isso. Muita gente deve estar achando aí que é dificílimo, que é uma coisa de outro mundo, né? Olha só isso aqui, ó. Todo mundo já clicou em botão e já escolheu uma imagem, né? E colocou um texto. Todo mundo também já pegou um som, escolheu qual é esse som e já deu um preview para ver se está tudo ok. Agora, a gente vai para uma outra janela do App Inventor que se chama blocos. Blocos. E por que que são blocos? É porque são linguagens de programação em blocos. Igual Scratch, tá certo? Então, bora lá. Todo mundo na parte superior da tela direita. Olha aqui meu mouse. Na parte superior direita tem um nomezinho, um botão com o nome blocos, vocês vão clicar nesse botão. Clicando, vai abrir essa tela aqui. Olha como ela é bem parecida com a do Scratch. Do lado esquerdo, eu tenho minhas programações em blocos. Controle, lógica, matemática, texto, listas, dicionários, cores, variáveis, procedimentos. E aqui eu tenho as programações das minhas componentes. As programações de botão e as programações de som. Tá certo? Tá. Desculpa, tá todo mundo aqui? Vamos lá, eu quero ouvir aí quem é que tá aqui acompanhando exatamente o que eu tô passando. Boa noite, Opa. Professor.
Boa noite, Clélia. Seja bem-vinda, minha querida. Estamos todos aqui esperando por você. Muito feliz em ouvir a sua voz. Vamos lá, está todo mundo aqui. Fala de novo, Paulo, e pronto. É verdadeira. Obrigado. Ei, Vitória, ó, eu estava nessa tela aqui, né? Todo mundo estava nessa tela aqui. Aí eu estou convidando vocês a apertar o botão blocos, que fica do lado do designer. Ó, tem um botãozinho designer, que é essa tela. Essa tela que a gente está é conhecida no App Inventor como design. E do lado dela tem uma outra tela que você entra clicando no botão blocos. Clica nesse botão. Pronto. Olha aí, ó. Então essa é a tela onde a gente vai programar. Programar é, de forma clara mesmo, né? E aí vocês me perguntam, professor, o que é que a gente vai programar? O que é que o senhor estava querendo com aquela imagem e com aquele som? Deu para entender? Deu, Vitória? Deixa eu ver aqui se a Vitória... Peraí, é porque eu me perdi. Como foi que tu chegou nessa tela? Ah, vamos voltar de novo. Canto superior direito, clicar em blocos. Olha aí a Luana. Ô, Luana, valeu. Bia, aqui, ó. Tá vendo essa tela, né? Tu vai clicar em blocos. Do lado de designer, ó. No canto superior direito. Pronto. Vou clicar de novo. Aí vem entrar essa tela. Bora lá. Professor, por que é que o senhor queria que a gente criasse um botão, com imagem, e por que que o senhor queria som? Presta bem atenção, porque isso aqui é importante o que eu vou dizer. Por que que é um botão? Porque quando eu clicar nesse botão, vai acontecer alguma coisa. Basicamente é isso. Professor, por que no lugar de botão, o senhor não escolheu imagem? Porque a imagem, ela não tem na programação dela essa função de quando eu clicar na imagem acontecer algo. Então, eu tenho que escolher é uma componente de botão mesmo. Então, quando eu clicar no botão, vai sair o som que eu gravei, né, no App Inventor. Desculpa, não o som que eu gravei propriamente dito. O som que eu... subir, né? Que eu fiz o upload para o App Inventor, que pode ser gravado, pode ser da internet, pode vir de várias origens. Mas deu para entender, né? O que a gente vai fazer agora é uma programação que, quando eu tocar no gatinho, no caso do meu desenho, né? Quando eu tocar na minha imagem, que é um botão, ao ser clicado, ele vai acionar um som, que é aquele som que a gente colocou. Como é que eu faço isso, professor? Vocês vão vir aqui, botão, ó, canto esquerdo inferior, vão clicar em botão e vai aparecer esses blocos. São vários. O que é que você vai escolher? Quando o botão 1 for clicado, tá certo? É o primeiro bloco. Quando o botão 1 clicado, fazer. Tá vendo? Ó? Quando o botão 1 clicado, fazer. Você vai clicar nele. Tem dois, né? Agora vou apagar um, tá? Ah, eu tenho que pegar e jogar ele no lixo. E pronto. Pegaram essa programação aqui? Me digam se sim. Sim. Beleza. Tá nesse meio, né? Aí os outros sumiram. O que é, Vitória? Repete aí, amor. Oi. Tu apertou no primeiro, que é quando o botão 1 clicar, fazer. Aí os outros sumiram, né? Isso, foi. Os outros sumiram. É. Aí ele funciona igual ao Scratch, ó. Ele tem uma pecinha de quebra-cabeça que você clica e segura e pode arrastar para onde quiser. Pronto, soltei aqui. Aí agora eu vou em som e vou escolher chamar som 1 tocar. Oi, Isabela, diga. Ah, tá.
Gente, ó, deixa eu jogar fora aqui no lixo. Deixa eu responder em ordem aqui. Cadê? Pronto. Foi a Isabela. Isabela e a Alana. Cadê a Elara? Elana. Ó, a Isabela perguntou para mim onde está esse bloco de programação. Professor, é em controle? Não. Controle é como se fosse um controle lá do Scratch, que é blocos gerais de condicional. Se, se, não. Então, não é em controle. É no próprio botão, é na própria componente botão que fica aqui do lado esquerdo, ó, inferior. Se você olhar bem aqui embaixo, Isabela, ó, tem ele, ó, tá vendo? Botão. Quando tu clica nele, você vai abrir esses blocos e você vai escolher quando o botão 1 clique, faz o quê? Né? O que é que essa programação está dizendo? Quando eu clicar no botão 1, é para acontecer o quê? Aí eu vou agora lá no som para pegar, tocar som e encaixar. Quando eu encaixar, aí eu vou estar dizendo o quê? Quando o botão clicado fazer tocar o som, né? É essa a lógica, tá? E, professor, onde é que está o som mesmo? Está aqui embaixo, ó. Embaixo do botão tem o som. Ei, é mesmo, ó, Vitória, é igualzinho. Então, ó, você bota chamar som e tocar. Gente, morreu. Está pronto o nosso primeiro aplicativo de celular. Uma salva de palmas aqui. Parabéns. É isso. Vocês acabaram de fazer o primeiro aplicativo de celular. O que eu vou querer agora de vocês é o seguinte. É que vocês transfiram ele para o celular de vocês e mostrem para a gente ele funcionando. Como que faz isso, professor? Bora voltar lá para o desenho. É, uma coisa, só funciona no Android. Essa plataforma só funciona para Android, infelizmente. E dá para subir, sim, para o Google Play. Mas não agora, sabe? É um pouquinho complexo, sabe, Clélia? Para subir para o Google Play, porque tem que criar uma conta e você tem que pagar também um valor em dólares para poder hospedar lá. Mas é possível, viu? Eu achando que ia ganhar fome e dinheiro agora. Não, mas dá para vocês ganharem, sim. Vocês depois... Obrigado, Paulo. Eu estou muito longe disso. Agora que eu... Pode-se dizer que agora que eu dei o primeiro passo, meu irmão. Ei, Clélia, longe que a gente fica perto. É. Gente, ó... Olha como é que eu faço para isso funcionar. Para ver agora na prática. Esse pois é, eu vou dizer isso agora, ó. Vocês vão fazer o seguinte, vão agora clicar em designer, voltar para aquela tela que a gente estava, vocês estão em bloco, vocês vão para designer, pronto, voltaram para essa tela aqui, né? O que é que vocês vão fazer? Presta bem atenção agora. Deixa eu ver se a câmera do meu notebook está funcionando. Não, ela liga e cai, sabe? Ficou? Não, ela cai. É, a minha câmera tá ruim do Note, né? Então, vamos fazer assim. Eu vou transmitir tudo por aqui, tá? Ó, primeira coisa que vocês vão fazer. Vocês vão... Bora lá. Tá vendo aqui... Conectar USB refresh compilar. Oi. Quando eu clico na imagem, deveria tocar alguma coisa depois que eu fiz lá o processo de colocar? Não vai funcionar nada aqui. Nada. Ah, tá. Vai funcionar quando tu instalar no teu celular. Ok, entendi. Ó, vê só agora, ó, que interessante. Vocês vão vir bem aqui em compilar, que está na parte superior esquerda, compilar, clica nela. E vocês lembram que muita gente estava com dificuldade porque não tinha um cabo, né? Não tinha esse cabozinho aqui, ó,
que conecta no carregador, normalmente no celular, ó, esse cabo. Pois bem, não vai precisar, tá? Eu vou fazer com que vocês baixem o aplicativo de vocês pelo QR Code, tá certo? Glória a Deus, espera aí. Pronto, então bora lá. Professor, tem duas opções. Tem salvar APK em meu computador e QR Code para APK. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão clicar em fornecer QR Code para o APK. Quando vocês clicarem, vai aparecer um QR Code, tá certo? Ó, ele vai gerar o aplicativo já está pronto. Só precisa ser instalado no seu celular agora. Então, ele vai demorar um pouquinho, ele vai gerar um QR Code agora. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela do celular inteira, para vocês acompanharem, tá? Eu prefiro com o cabo, Paulo. Fique à vontade, minha filha. Se você gosta do cabo. É o mesmo processo, né? É o mesmo processo. É a mesma coisa. Paulo. Oi. Você recomendou que não fosse áudios muito longos, porque dá problema ou porque a gente está fazendo uma aula que precisava ser mais rápida? Não, é porque dá problema mesmo. O áudio não sai todo, não. Eu já tentei botar uma música de 2 minutos, e aí a música dura 15 segundos, 30, né? Ele tem um limitezinho mesmo. Então, ó, gente, eu vou tirar agora meu celular daqui. Eu vou mudar a câmera, deixa eu ver, peraí. Eu vou mudar a câmera, pronto. Na realidade, eu tenho que compartilhar a tela inteira, né, do meu celular. Pronto, vamos lá. Ah, eu tenho que parar o meu compartilhamento daqui. Beleza, pronto. Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Vocês estão conseguindo ver a minha tela do celular? Sim. Sim, né? Sim, professor. Beleza. Deixa eu ver agora aqui. Não é possível usar a câmera durante o compartilhamento de tela. Poxa. Então, como é que vocês vão ver? Peraí. Ora. Usa logo a câmera para abrir no QR, para coisar o QR Code. É quando abrir, tu compartilha. Peraí, me explica aí de novo, Lidiane, vai, de novo. Não, o meu QR Code já apareceu. Não, então eu paro o compartilhamento. Não é isso? Assim? Isso, Paulo, aí tu vai logo na câmera, aí tu já coloca logo o QR Code na câmera e já abre. Quando abrir no celular, tu volta a compartilhar com a gente, porque não dá pra usar a câmera enquanto tá compartilhando. Perfeito, minha querida, show. Pronto, tô fazendo isso. Já consegui. Pronto, agora eu vou fazer o compartilhamento de tela. Beleza. Vitória. Olha, Augusta. Quando eu uso... A aplicação atualizada em um aplicativo para celular. Se você algum dia ganhar dinheiro com isso, eu quero a minha par. Olha aí, ó. Vocês estão conseguindo ver a minha tela? Professor, o nome é... Pronto, então eu baixei aqui o arquivo, né? Era para abrir agora aqui, onde é que ele foi parar, meu pai? Cadê? Seu chamada perdida. Ó, gente, ó. Fala onde é que ele... Deu certo o teu? Deu, aqui, ó. Eita, vida louca! Um cachorro que mia! Paulo! Deixa eu tentar aqui de novo, meu não tá dando certo, eu tô errando alguma coisa. Eu tô com o QR Code aqui aparecendo, aí eu aponto ele pra câmera, é isso? Isso. E depois? E depois você coloca para instalar. Ele vai abrir um link, você coloca o app e depois você coloca para instalar. Ele não aparece nada. Eu mostro ele na câmera e não aparece nada.
Valha. Olha aqui o meu, gente. Não deu certo também. Estão vendo aí, ó. Tem que clicar nesse OK no QR Code. Como é? Porque ele manda uma mensagem. Link de código de barras para Fala Gatinho. Aí tem um link e embaixo tem OK. Tem que clicar nesse OK? Espera aí que eu não estava nem conseguindo entender, não. Isso, Caninha. Clica no link, clica no OK. Aí, gente, quando for instalar, ele pede a liberação lá na configuração do Android para instalar... Aplicativo fonte suspeita da fonte do Google Play. Quando eu clico em OK, aí some o QR Code, ô Beto. É, só me aparece fazendo download, não tá fazendo download, não? Não. Tomei o meu QR Code. É só pedir outro. Você pode abrir lá e clicar e pedir outro. É, eu sei, mas eu não entendo o que deu errado. Eu vou botar o cabo mesmo, esse negócio de QR Code pra mim é... Ô, cobre. Ai, ai, ô, cobre. Gente, ó, quem conseguiu aí já baixar seu aplicativo? Pronto! Sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou mandar meu aplicativo pro grupo, para vocês tentarem instalar. Pera aí. Pera que eu quero. Fala, mas vai devagar. Ah, que esperma. Deu certo, professor. Foi mesmo, foi coisa boa. Olha aí, gente, peraí que eu quero que vocês enviem, ó, mandei o meu aplicativo pro grupo. Ô, gente, ó, o Juan não tá conseguindo, não. O que é, Juan? Beto. Quem mais conseguiu aí? Ouvi um cachorro aí. Beto, oi, onde é que eu configuro para autorizar? Meu Deus. Quando tu clicar em instalar, ele vai perguntar. Ele já fez a pergunta quando tu clicou em instalar? Ele não aparece. Ele abre no Google e ele se fecha sozinho. Eu acho que eu tenho que configurar antes, aí depois tentar baixar. Ele abre o code, ele faz download, só que ele não aparece nada, porque eu acho que ele se fecha automaticamente. Lá em procura. Pode fala, professor, fala, perdão. Não, fique à vontade, pode ajudar ela. Eu vou tentar ver. É, lá em configurações. Uhum. Ver. TPs, permissions. Só que eu não sei qual aplicativo. Eu lembro que é em segurança. O meu já estava autorizado. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver. É em segurança? É, tipo fonte externa, autorizar a fonte externa. Pronto, ó, procura instalar APs desconhecidos. Tem lupa de pesquisa lá nas tuas configurações? Tenho, só que tá em inglês. Instalar APs desconhecidos. Nessa opção, instalar APs desconhecidos, tem a opção lá. Instalar APs desconhecidos. Installed servers. Aqui, achei. Show? Essa especial. Tem opção aí para liberar. Vou colocar fontes externas do Google Play. Não achei onde é que libera. Porra. Do not to permission, change your system. Acho que eu sei acesso. Google. Meu Deus do céu. Ah, entendi agora. Vai dar certo. Vai dar certo? Vai dar certo. Peraí. Agora vai, Pivete.
É agora, é agora. Vamos lá. Não foi! Não foi! Gente, quero. Espera um pouquinho, por favor, tá? Eu tô tentando aqui. Ó, tentem ir lá no grupo, baixar o aplicativo que eu botei lá e tentem instalar por lá. Sem ser hoje. Tentem pegar o arquivo que eu mandei lá no grupo e instalar. Vamos ver se dá certo. Eu quero o meu, professor. Eu quero o meu, gato. Eu sei. Ó, mas tu já conseguiu baixar o arquivo, né, Vitória? O tempo. Professor, eu posso... Eu baixei, por exemplo, eu tentei o QR Code, eu não consegui, que eu não tenho a permissão. Aí eu baixei no computador e tô com o cabo aqui. Aí, beleza. Aí eu coloquei no meu celular. Contudo, eu tenho que colocar em alguma parte específica do meu celular, porque eu só soltei lá dentro e ele não apareceu. Joga na parte da load. Isso. Tu colocou em alguma pasta. Não botei em pasta nenhuma específica, eu só soltei. Que eu... Não, coloca numa pasta específica para ser mais fácil de tu achar. Por exemplo, o meu celular é um Samsung. Então eu vou em meus... Vou aqui, ó. Vou compartilhar aqui a tela do meu celular. Normalmente eu vou aqui, ó. Cadê? Ó, eu vou aqui em meus arquivos, tá vendo, ó? Peraí que... E quando, eu vou em meus, ó, e quando eu vou em meus arquivos, ó, os mais recentes são os primeiros que aparecem, ó, tá vendo? Então, peraí. Eu fiz o download recentemente. Eu acho que eu não tenho esse formato dos meus arquivos. É, meus arquivos. Não tenho. Tem que baixar, né? Geralmente são coisas que não tem. É. Peraí. Peraí. Ei, e se tu tentar pelo WhatsApp Web? Manda pro teu WhatsApp Web, por exemplo, e tenta baixar tudo lá. Boa ideia, vou tentar, professor. Show, ó. Professor. Oi. Explica como é que faz para baixar pelo cabo, porque eu não consegui pelo QR Code. Ah, pelo cabo é como se tu estivesse baixando qualquer arquivo. Deixa eu te mostrar aqui. Cadê? Eu estou fazendo pelo cabo. Só tem que esperar porque ele demora para copiar. Eu acho que é porque é muito pesado. Sei lá. Meu celular deve estar muito lotado. Ó, aqui é pelo cabo, né? Compilar. Mas é legal pelo cabo. E salvar a APK para meu computador. Aí ele vai gerar um arquivozinho bem aqui, ó. Já ele aparece aqui sendo baixado. Quando ele baixar para cá, aí você pode arrastar ele para o seu celular pelo cabo. Você conecta um USB no computador, né? Certo? E um cabinho aqui no celular. Sendo que você tem que arrastar esse arquivo para um lugar que você o encontre no celular. Que é isso que algumas pessoas estão com dificuldade, porque se você simplesmente soltar ele dentro do celular, o celular tem pasta de armazenamento interno, pasta do chip de memória, pasta do Google Drive, então ele pode ficar perdido, sabe? Então, baixa ele no computador e aí, através do cabo, a gente coloca no olha celular. Aqui, olha aqui um exemplo. Eu acabei de baixar. Quando eu tento passar para o celular, não aparece a opção de pasta, entende? Aparece só a opção celular. Olha aqui, gente, ó, eu baixei o arquivo, tá aqui no meu cantinho esquerdo, ó. Eu vou pedir para ver onde é que ele está. Ele está em downloads, porque está no meu computador. Então, mostrar na pasta. Aí ele vai me mostrar a minha pasta de downloads, ó. Tá aqui. Eu clico nele com o direito, faço uma cópia e vou no meu Samsung Galaxy, ó. Clico no Samsung Galaxy, ó. Abre aqui o meu arquivo do celular. Deixa eu só sair aqui que desconectou, né? De novo. Clico em mostrar na pasta.
clico no arquivo, boto para copiar. E aí eu faço o quê? Vou no Samsung Galaxy. E clico duas vezes aqui, ó. Pronto. Vai aparecer essa arruma de pasta aqui. O que normalmente você deveria fazer? Colocar esse arquivo em uma pasta que seja mais fácil de você encontrar ele. Sabe? A pasta mais fácil de você encontrar ele é a de downloads. Então você clica aqui, clica com o direito, copiar, abre o seu celular e joga esse arquivo em downloads. Só. Seria legal se meu celular estivesse aparecendo no computador. E clica aqui. Ah, às vezes o celular ele pede uma permissão, viu? Você tá vendo aqui, ó, o meu pedido, ó. Então, às vezes, o teu celular tu tem que baixar a telazinha dele e permitir o tráfego de dados. Ah, alguém perguntou por que que o gato não tá miando, né? Quem é que disse, hein, que o gato baixou o aplicativo, toca no gato e o gato não mia? Eu. Vitória, eu não acredito não. Essa coisinha, esse gato, sem vergonha, não tá miando. Eu quero meu gato miando. Não, peraí, vamos resolver isso. É, Vitória, compartilha a tua tela comigo, a tela do teu desenvolvedor, do app Invento, não a do celular. Pronto, vamos ver aqui. Peraí, negócio. Pode apertar o OK. Aperta OK aí. Certo. Vai lá embaixo para eu ver. Aperta preview ali no teu som. Ele tá funcionando, professor. Não, calma. É só para eu ver mesmo. Vai, de novo. De novo? Pronto, não. Tu ouviu, né? Porque eu não ouvi nada, não. Ah, eu ouvi. Pronto, então tu sobe agora, pode subir. Vai lá para blocos. Ah, foi no bloco mesmo. Porque o meu... Aí é. Pode ir lá, aproveita. Olha aí, tu botou pause. Era para botar play. Tocar. Quer ver, ó? Tira esse. Olha aí, play, bota play. Não. Tira. Ó, tira o som, tira esse som, tira. Pode desconectar. E joga no lixo. Vai lá em cima, ó. Calma. Não. Esse, né? Ai, meu Deus. Ó. Ô, menina teimosa, ó. Bota o play, vai. Bota o play. Gente, vai. Pronto, calma. Agora sobe. Tu tá vendo ali o N, não tem o N, tá play. Tu tira o play. Jesus, deixa eu botar em inglês aqui pra eu ver o que é isso que tá diferente do teu. Peraí. Eu tenho que fazer o som ou fazer alguma coisa? Ó. Oh. Não. Volta. Não tem play ali? Não. Esse play. Aqui. Sim, você vai clicar aí para eu ver. Sobe aí a tela que eu não estou conseguindo ver. Peraí, quando play. Tu botou o nome do teu botão de play, foi? O primeiro. Ah, entendi. Foi o primeiro botão que eu coloquei play. Não, porque o meu é cafuné. Bota ali componente para eu ver. Lá pode que tá play. Bota para a direita. Para a direita. Espera que sobe aí. Olha ali como tá play. Pronto. Agora vai dar certo. Não, é porque tu mudou o nome do botão. A gente tinha botado o botão 1, né? Como tinha play lá, eu tava achando que era do play, mas era o som mesmo. Pode baixar agora pelo QR Code que vai dar certo. Não, pera, por que vai dar certo? Eu tô...
Não deu certo? Ó, tá aí, tá tudo ok, não mexe mais não, pelo amor de Deus. Vai só em compilar. Vai em design, compilar. Não. QR, QR. Aí tem que ir pelo carro, vai, pelo carro. Vamos ver, gente, agora o gato da Vitória Biara. O nome disso é bullying, viu? Pessoal tá aí. Ei, Vitória, tu peraí, não sai não, que eu quero te ensinar uma coisa nova. Uma coisa nova. Não sai, não sai. Tu vai pegar um bloco já já e vai colocar aí, tá? Não sai não, eu quero te ensinar um negócio. Beleza. Deu certo o teu aplicativo? Ainda está transferindo, né? Tô falando comigo? Ó, tem uma programação que eu quero que tu adicione para o teu celular. Porque vai fazer, além do teu gato miar, vai fazer teu celular vibrar. Vamos lá, vamos lá. Vai, vai em blocos. Vai em blocos. Blocos. Aí tu vai clicar em som. Que eu espero que tu tenha deixado o som ali, tá? Sound One, ótimo. Pronto, tu vai pegar esse aí, ó. Vibrate Milliseconds. Show. Leva pra lá. E coloca embaixo do som. Embaixo. Soltou. Agora tu vai em matemática. Math. Math. Que é ali esquerda, na esquerda. Na esquerda. Acho que ele é na tua azul. É. Aí tu vai lá, clica em Math. Escolhe. Escolhe. É... Professor, tá achou? Não tinha nada. Peraí, calma. Deixa eu... Lá em cima, no canto esquerdo, tem matemática, ó, embaixo de lógica. Tem control, lógica, isso. Pronto, pega o primeiro bloco, que tem um zero, só ele. E bota na frente de milliseconds. Isso. Ele é ruim mesmo, chato. No pad aqui. É muito ruim. É, agora tu bota 500 no lugar do zero. Pronto? Pronto. Agora volta para design e baixa esse teu aplicativo. O teu celular agora, além de sair o som, ele vai vibrar quando tocar na imagem. Professor, você tem certeza que vai dar certo esse som agora? Vai dar certo. Tenha fé, meu filho, vai dar certo. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tem que salvar de novo, agora que você ensinou com essa vibração aí, agora lá vou eu instalar tudo de novo. É, Clélia, é isso mesmo, meu filho. comédia. Obrigado, meu filho, pelo meu talento de cantor, viu, já... Começa a cantar não, professor, pelo amor de Deus. Não, já entendi, obrigado. Nossa, vou nem falar de cantar na sala aqui não, viu? Professor Rogério, pelo amor de Deus. Bora, Vitória, inglês hoje. Bora, Vitória, tem que cantar em inglês pro professor. Vixe, vai, Vitória. Eu posso sentir na Vitória. The Voice. Eu faço na aula de informática já pra nunca mais. Gente, alguém conseguiu fazer um aplicativo com a parte de programação de vibração? Consegui. Tá aqui no meu celular, bem bonitinho. Eita, que massa! Agora eu vou botar ele vibrando, peraí, eu vou fazer também. Rocha, minha filha, bote o bicho pra vibrar. É, só pra ficar vibrando. Clica, boa, clica em som, vai lá em Vibrate Milliseconds. Eu já fiz. Vou agora passar pro celular. Não, só mostrando aqui pro pessoal, né, que ainda não viu. Vai em matemática, pega o zero, mas coloca 500.
Esse 500, gente, é porque aqui é para dizer quanto tempo vai vibrar. Se você quer que vibre muito, fique à vontade. Aqui, esse 500 quer dizer que é 500 milissegundos. Então, na realidade, vai vibrar por 0,5 segundos. Se você quisesse que vibrasse por um segundo, o que é que você colocaria aqui? 1.000. Porque aí seria 1.000 milliseconds, ou seja, 1.000 dividido por 1.000 daria 1. Então, vai vibrar por um segundo. E por aí vai. Se você quisesse 2 segundos, coloca 2.000. Se quiser 5 segundos, 5.000, né? Mas o normal para as pessoas é você só colocar para vibrar 0,5 segundos, tá certo? Mas fiquem à vontade. Mas, Paulo, toda vida que eu fico tentando, que eu saio desse download, né, do meu celular, aí ele me pede para eu instalar de novo. É porque ele deve estar protegido, o meu celular, sabe? Eu acho que é, deve ser. Esse celular é chinês, esse Huawei, é desse jeito. Fica bloqueando as coisas. Gente, ei, Vitória, tu conseguiu baixar já com uma vibração? Tô na navegação? Não, eu não coloquei. Eu consegui fazer funcionar pelo cabo. Eita, que massa, show! Achei. É porque meu celular tá em inglês. Eu botando meus arquivos. Eu sei que eu sou do. Aí era mais fácil. Vixe, o professor já está indo embora, gente. Espera aí, Rogério. Gente, vamos então encerrar a aula, né? Daqui a pouco. Eu queria pedir uma coisa para vocês, antes de encerrar a aula, que todo mundo, se possível, né, pudesse ligar sua câmera para a gente poder dar um tchau aqui, agradecer, dar os parabéns aqui do professor Rogério. Todo mundo ligasse sua câmera. Olha aí, tudo bem, né? Para a gente poder dar um tchau aqui. Olha aí, Rogério. Tá aí, agora você pode tirar um print de todo mundo aqui, viu? Para poder fazer uma foto completa aqui. Ó, o pessoal tá liberando aqui as imagens da câmera. Só é a Luana se ajeitando, né? Tem que ter, né, gente? Toda aquela produção, né? Algumas pessoas aí. Todo mundo perfeito, né, Isabela? Tem que estar, né? Olha aí, professor. Pronto. Rogério, você que faz as honras aí, certo? De tirar o print. Olha a Vitória. A Vitória deve estar se maquiando. Beto, tu tá tão lindo, Beto. Ai, obrigado. Olha aí, Beto. Que nada, saudade de tu, bicho feio. Ô, mulher. Também Fazer tô. um Mulher, rua. Saudade dos nossos jantares lá no RU, né? Do próprio sal da casa dele. Olha aí. Pronto. Rogério, você tem como dar o print aí de todo mundo? Deixa eu ver aqui. Gente, então eu vou dar o print aqui, tá certo? Vamos lá, eu vou olhar aqui para a câmera. Um, dois, três, cadê? Pronto, tirei o print. Algumas pessoas piscaram o olho, outras estavam com a cabeça baixa, mas deu certo. Vou agora aqui fazer uma edição super profissional dessa imagem. Deixa eu compartilhar a tela aqui com vocês. Paula, minha câmera tinha fechado, tirou outro print. Eu quero aparecer. Gente, vocês estão ouvindo isso aí? Peraí, deixa eu Por tirar. favor, né, Paulo? Por favor, pelo amor de Gente, Deus. todo mundo volta porque a Clélia não apareceu. Oi, Cadê? a câmera fechou, vi agora. Cadê a Clélia? Cadê, mulher? Você? Aqui, criatura, ó, tô aqui eu. Não, não tá aparecendo tua imagem, não. Tá sem câmera, Clélia. Como é que pode? Apareceu Ixi, agora? mulher, não. Deve ser da tua internet. Não. Apareceu agora? Não. Olha, ela tá todo tempo fechando essa porcaria. Eu não sei o que é, não. Meu computador não tá aguentando essas aulas de informática, não, gente. Ele tá ficando doido. Eu juro. Desde o Scratch que ele me deixa assim na mão. Eu fico passada com isso. Se não fosse a Luana e a Bela hoje, eu tava muito perdida.
Apareceu aí alguma coisa? Mulher ainda. Não, mulher. Ah, meu Deus! Meu Jesus Cristo! Eu quero aparecer. Vale, meu Deus. Não, ai. Eu tô falando o seguinte, Clélia. Tu tira uma selfie de informática. Diferente. Olha aí, ó. A disciplina de informática podia ensinar também a formatar computador, tá? Só assistir. Olha aqui. É a próxima aula do Paulo vai ser isso, porque, sinceramente, eu vou aparecer desse jeito aí, sentada com as pernas velhas de fora, coisa feia. Gente, eu vou mandar dessa forma aqui a imagem para vocês aí no grupo, viu? Cadê aqui? Aula livre 18/3/2021. Vou mandar lá para o grupo. Gente, é isso, né? Eu vou agradecer aqui a vocês por mais essa aula. Né? Semana que vem a gente vai continuar com esses estudos. Eu vou mandar aqui no grupo. Cadê a imagem? Cadê? O grupo da gente é T3, se eu não me engano. T3. Semana que vem é o quê, Paulo? Pois é, semana que vem a gente vai ver modelagem 3D. Por que modelagem 3D, professor? Porque a gente vai começar a ver realidade virtual e realidade aumentada. Pensei que era inteligência virtual. Ixi, gente, eu acho melhor a gente deixar isso para a última aula, viu? Porque inteligência artificial é um pouquinho casca grossa mesmo. É para a gente derrubar o Bolsonaro, tem que ser. Ixi, e vocês querem aprender a fazer aquelas coisas de mudar rosto, é? Aquelas coisas bem engraçadas lá, ou querem criar bots? Vocês sabem que bots? Eu quero tudo, o pacote completo. Eita, vai dar certo. Ó, vou mandar aqui a foto da gente pro grupo. Mandei, viu? E assim, gente, muito obrigado. Foi ótimo, viu? Principalmente por essa homenagem, né, que a gente pôde prestar ao professor Rogério, viu? Juan, na próxima você vai ser a foto de capa. Vai ser a sua foto no meio e a gente ao redor, viu? Pode ficar tranquilo. Gente, um forte abraço, viu? Até a próxima aula. Continuem aí acompanhando, certo? Semana que vem vai ser modelagem 3D com realidade virtual e realidade aumentada. Tá certo? Vou ensinar altas coisas legais aí para vocês fazerem. Beleza? Então, tchau, gente. Um abraço. Para vocês, viu? Tchau, gente. Oh, boa noite. Foi ótimo. Obrigada, viu, Paulo? Ah, tá aí. Era para ter aparecido, era na foto. Beijo, gente. Até mais. Tchau, tchau.